E aí pessoal do meu canal, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é Rodrigo e hoje trazendo um vídeo a pedido do inscrito Martins Espartano. E o jogo que ele pediu foi Cadillacs Dinossauro. Para quem não conhece, Cadillacs Dinossauro é um porte dos arcades para o PS2 e ficou show de bola. Infelizmente, no site que eu baixei, eu não consegui encontrar quem foi o cara que fez o porte para o PS2, porque eu queria deixar os créditos aqui para ele, porque ficou muito bem feito. O jogo ficou extremamente jogável. Zera, você consegue completar todas as fases sem bug, beleza mesmo. Geralmente quando tem algum porte, né, sempre vem um bug e o cara não consegue zerar, sempre tem esse tipo de coisa. Mas esse aqui tá rodando lisinho. Eu passei esses dias, pessoal, mais ou menos 5 dias sem postar vídeo aqui no canal, porque eu fiquei meio triste, né, com relação à questão dos likes, das inscrições, entende? Dá muito trabalho para fazer um vídeo, para produzir, para editar. Então, tudo que eu peço de vocês é só que quem for novo se inscreva, deixe seu like para o vídeo alcançar mais pessoas. Isso vai estar fortalecendo demais o canal e me incentivando a trazer vídeos novos todos os dias aqui para vocês e atender pedidos, porque eu tô com uma lista aqui de jogos excelentes para fazer vídeos a pedido dos inscritos. Então, se você também quer ver seu jogo aqui no canal, é só deixar aí nos comentários e assim que possível eu trago aqui. Eu gostaria de pedir também a força a vocês, pessoal. Eu tô fazendo live todo dia a partir das 5 da tarde, lá na plataforma roxinha. O link vai ser o primeiro na descrição. Quem puder, apareça por lá, me siga, me dê uma força. Eu conto com a ajuda de vocês. E agora vamos ver esse jogo aqui, fazer a gameplay e análise desse jogo, que é excelente, é impressionante como é que o cara conseguiu fazer um porte dos arcades para o PS2 rodando liso dessa forma. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. É isso aí, pessoal. Apertar start. Modo normal. A sensação que eu tenho é que tá cortando, né, aqui o nome dos personagens, que não dá pra ver. Mas eu vou jogar com esse principal mesmo. Não sei se vai dar pra escolher todos aqui nessa gameplay, porque o tempo é curto. Mas nem que seja dois personagens aí dá pra escolher. Porque pelo que eu vi, ele parece muito com o Capitão Comando. Não sei se vocês jogaram o Capitão Comando no Super Nintendo. Parece demais o Capitão Comando. Então, se for parte dessa lógica aí, vai ser bem difícil mesmo. Aqui no jogo, pessoal, dá soco em quadrado. Não tem muito segredo, pula em X. Especial em triângulo. Não, esse gordinho aí eu não entendi dele não. O gordinho é o mais rápido? Como é que é isso? Isso não existe. Esse carinha da faca. É o especial. Esse carinha da faca aqui, ele é meio lerdo. Parece que ele é o mais lerdo dele. Voadora da X quadrado. Eu não sei se vocês perceberam, mas o especial, ele consome vida. Então não pode ficar usando direto, não. Esse quadrado, o gordinho é terrível. O gordinho é terrível. Eu vou falar pra você a verdade. É, perdi uma vida. Agora esse barbudinho aqui também parece ser forte. É o gordinho barbudinho. Parece que esse aqui não corre não. Agora aquele ali tem que ter cuidado. Eu acho que dá pra derrotar ele no triângulo, no X quadrado. Né? Acho que dá pra derrotar ele no X quadrado. Ele vem correndo, né? Bem rapidão, você vai. Ou então não, né? Talvez só no especial. Mas aí não tem muita vantagem não. Pronto, passei de fase. Vamos aqui para a próxima. Animaçãozinha aqui, 8 bits. O load também é rápido, não achei demorado. Esse cara da voadora aqui dá um trabalho terrível. Agora vamos ver aqui as habilidades do gordinho da barba preta. Ele já morreu.
barra de ouro, não sei pra quem serve, só aumenta o ponto, né? Antigamente tinha esse negócio de pontos, deve ser a mesma coisa que troféus hoje, né? Agora, o gordinho de vermelho ali é problema. Tô de laranja ali, vou te falar a verdade, é problema. Eita, esse carinha pequeno aqui também complica. Esse carinha pequeno, vamos ser rápido, olha, só na umbrada, né? Olha, só na umbrada. Fechou assim na roda, obrigado a usar especial. Nem perde vida mesmo, já ia perder de qualquer forma. Só na voadora, olha. Calça laranja, só na voadora. É, os comandos aqui é bem simples. É só arrochar quadrado, quadrado, tiver um aperto. Apertou o triângulo, perde um pouco de vida. Mas é bem menos do que se você estivesse apanhando aí uma roda desse tamanho. Olha, velho, três facadas no TV. Continua selecionando o personagem aqui. Esse aqui é o... que tem um Shoryugen. Ah, não. Eu não lembro o nome do Street Fighter. Então, o especial dele parece com o do Ryu. É o especial do Ryu que ele roda as pernas lá que... vou fazer aqui. Especial do Ryu que ele roda as pernas aí. O nome dele é bem complicado. Não falar não, senão vai virar até meme. Pronto, segunda fase completa. Próxima fase, geralmente esses jogos são assim, são três fases. A última sempre é a do chefão, a terceira fase sempre é do chefão. Igual o Capitão Comando. Já começou na apelação. Rapaz, a última fase aqui não tá pra brincadeira não. Rapaz, personagem bom, né? Aqui eu gostei dele, gostei mais que do outro. Mustafa é o nome dele, aparece lá em cima. Percebi agora. Rapaz, pelo que eu tô vendo aqui, o chefão vai ser só no especial. Tem jeito, olha só o chefão aí. Pelo que eu tô vendo aqui, não tem como não. Se alguém aí conseguir derrotar esse chefão aqui sem usar especial, deixa nos comentários aí. E marca aí em algum vídeo pra eu poder ver, porque... apelão demais, pessoal. Rapaz, esse gordinho barbudinho é chato. Vou colocar no dinossauro aqui, né? Tá... dar juiz ao nome, né? Cadê lá o dinossauro? Tava até me perguntando, né? Cadê o dinossauro desse jogo? Perdi uma vida. É, só no especial agora. Não tem o que fazer, não. Tá, obrigado. Pensei ele aqui na parede, velho. Mas não tem jeito. É, o dinossauro já tá quase. Muito rápido, tá na metade. Vice. Parece que o nome do chefão é vice. Tem mais uma vida. É isso aí, pessoal. Quem conseguir matar esse chefão aqui, sem ser no especial, deixa nos comentários aí que eu queria ver muito esse vídeo. Quero agradecer a todos, pessoal. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui. Fiquem todos com Deus. Fui.